nós começámos com, primeiro, com a intervenção do nosso vocalista Luís Raimundo, praticamente me obrigou a tocar com ele, e depois trouxemos o Nuno Jesus, aliás, e o Pedro, nós somos todos vizinhos já desde miúdos, e pronto, nós tivemos projetos anteriores e entretanto o Raimundo resolveu juntar-nos e fazermos uma banda, e foi assim que começou, e depois a partir daí foi sempre a descer. Existe um... eles fazem um género de um... são os awards em Espanha, que é o Popeye, e normalmente eles selecionam alguns discos em Portugal, e depois elegem o melhor disco pela crítica espanhola, e o nosso disco foi considerado o melhor, o Up With Lust. A partir daí depois foi uma bola de neve, arranjámos management lá, fizemos a tour o ano passado em dezembro lá, a edição para este ano, portanto temos management e editora em Espanha, portanto o ponto de viragem foi esse. As coisas estão-nos a correr bem, não graças a Deus, mas graças à banda e ao esforço que temos feito.